Você sabia que isso aqui é um ovo? Esqueça tudo o que você sabe sobre galinhas. Esse parafuso é o ovo do tubarão-chifre. O formato serve para ele ficar preso nas fendas das rochas e não ser levado pela correnteza. E esses aqui? Alguns ovos de insetos parecem obras de arte ou pequenas carinhas. Eles são projetados para camuflagem ou pura intimidação. No mundo das baratas d'água, o pai carrega os ovos nas costas para protegê-los. Parece uma armadura alienígena, mas é puro cuidado paternal. Para fechar, os ovos de polvo são transparentes. Se olhar de perto, dá para ver os mini-polvos se mexendo lá dentro. Qual desses você achou mais bizarro? Comenta aqui embaixo.